O nosso Papo Online é com Paulinho Boia, hoje aqui com você que está ligado na TV Papo by Bitcoin. Já estamos com o Paulinho na tela. Paulinho, como é que está? Tudo bem? Tudo bem. Boa tarde aí para todos que estão online aí na live. Um prazer estar conversando com todos vocês aí. Paulinho, aqui no Juventude, né, você chegou em meio ao Campeonato Brasileiro, já tem 11 jogos, uma sequência boa. Como é que você está vendo esse momento aqui no Juventude, como titular, já marcou inclusive 2 gols? Estou feliz aqui, muito feliz pela sequência que eu estou tendo. Lá no São Paulo não estava tendo sequência, aqui cheguei e já tive uma boa sequência de jogos. Estou voltando com a minha confiança aí que o Juventude pôde proporcionar para mim, o professor Marquinhos aí, que está me dando sequência, né? E fico muito feliz pelo momento que estou vivendo aqui e pelo momento que o clube está vivendo também. O Juventude já tem 2 gols, né? Um contra o Atlético, outro contra o Grêmio. Você que é um jogador que tem como característica a qualidade, o drible, chuta também, como foi contra o Grêmio, diária. Como é que foram esses 2 momentos vividos e, com certeza, teve muito perto já de fazer mais gols, né? Mas a gente sabe que o nível do Campeonato Brasileiro sempre tem dificuldades, mas em breve, com certeza, vai balançar as redes novamente. Como é que foram esses 2 momentos? Momento incrível, né, Nath? Acho que é o melhor momento do futebol, não só para o jogador, mas também para o torcedor. Tá comemorando o gol ali. Então, fiquei muito feliz ali. Que ainda mais que foi jogado aqui a semana toda, a gente trabalhou no treino e acabou chegando no jogo e aconteceu do mesmo jeito, né? Então, fui muito feliz pelo trabalho, né? E pela execução que teve no fim de semana, no jogo mesmo, né? É como as pessoas dizem, né? O próprio professor Marquinhos fala que treino é jogo. Então, treinar com seriedade, que quando chegar no jogo, a gente tem mais facilidade para poder executar aquela ação no jogo, né? Então, fui muito feliz aí nas 2 ações que teve aí no jogo, que pude sair os meus 2 gols aí. Você chegou a jogar em Portugal, no exterior, Paulinho? Como é que foi essa experiência? Cara, eu levo a experiência de Portugal mais como um aprendizado do que jogar mesmo, porque eu cheguei lá, eu tive um pouco de dificuldade na adaptação, né, e acabou que não tive bons momentos lá dentro de campo, mas fui muito feliz fora de campo por estar adquirindo experiências que serviu muito futuramente, né, igual aprendi muitas coisas lá que chegou a me ajudar no São Bento, no São Paulo, tá me ajudando aqui no Juventude, então como pessoa eu pude evoluir bastante, né. Então, eu sou grato também por cada experiência na minha vida e essa de Portugal, com certeza foi uma também que vai ficar marcada na minha carreira. O Juventude fez os últimos 2 confrontos contra equipes que estão no G4 do Brasileirão. Bragantino venceu fora a primeira vitória, o Fortaleza empatou, mas teve um volume de jogo ofensivo que poderia até mesmo ter saído com uma vitória. Esse conjunto mostra que é possível fazer embates contra os times de cima, apesar da diferença do próprio investimento? Cara, a gente sabe da qualidade do nosso grupo, então o Marquinhos vem trabalhando muito o emocional do grupo, né? Que nesses 2 jogos que a gente pôde ter bons resultados aí, a gente saiu atrás do placar e às vezes no começo da temporada a gente saía atrás do placar e ficava meio abatido, né, e não conseguia correr atrás do resultado. Então, acho que o professor Marquinhos trabalhou muito bem o emocional da equipe para nesses jogos aí que a gente está tomando gol primeiro, a gente está conseguindo buscar depois, né, e ter uma mentalidade diferente na partida. Igual o jogo do Bragantino, acho que o grupo ali, os que estavam no banco, entrou, ajudou bastante, né? A gente deu um volume de jogo muito grande e acabou que saímos com resultado positivo, igual esse do Fortaleza, né? Esse do Fortaleza, o jogo estava equilibrado. Acho que nossa equipe estava com posse de bola bem mais que eles.
né? E acabamos que tomou um gol e deu uma baqueada no time ali, mas voltamos para o segundo tempo com uma proposta de jogo muito boa, né? Com volume e mentalidade de ir em cima dos caras e fome em cima. É, conseguimos o primeiro gol, pecamos ali numa finalização ali, que podia ter saído o segundo ou terceiro gol ali, mas é como eu sempre digo, né? A gente só dá valor naquele um ponto quando a gente perde, e dá valor nesse um ponto aí que a gente conseguiu contra o Fortaleza, porque é importante estar somando no Campeonato Brasileiro. Verdade, todo ponto faz a diferença. E para fechar, a pergunta que todo torcedor do Juventude se faz quando o Paulinho Boia está em campo. O Paulinho Boia ganhou o apelido no futebol ou já trouxe do tempo de infância, Paulinho? Ele é meio que de infância, né? Eu vi uma vez um narrador de uma TV falando que foi meio que uma evolução do apelido. Porque meu tio me chamava de boinho, né? Que ele falava que eu parecia um boizinho bravo, assim, quando eu era menor, né? Queria brigar com todo mundo, essas coisas assim. Então ele falava isso. Acabou que eu cheguei no São Paulo, tinha dois amigos lá que me chamavam de boinha, né? Eles achavam mais fácil. Aí quando eu cheguei no Sub-20, o professor André Jardini aí, começou a me chamar de boia. Aí acabou que quando eu subi pro profissional, o pessoal já acostumado a me chamar de boia, acabou que ficou boia mesmo, mas não tem nada não, não fico incomodado com isso não. É do futebol, né? O futebol tem as suas resenhas e essa é uma boa resenha aí. Verdade, ficou marcado, né? E assim fica também nessa artilharia que busca sempre, né? Paulinho Boia. Paulinho, obrigado em falar com o torcedor do Juventude aqui na TV Papo by Bitcom. Sucesso e muitos gols com a camiseta do Verdão. Muito obrigado aí, um grande abraço e até logo. Paulinho Boia foi o nosso entrevistado aqui no Papo Online. Até a próxima.